Ministro Obras Públicas Abel Pires da Silva promete se certifica dirigente instituição B Timor-Leste EP, tamba serviço dia e a tempo calamidade. Ministro Obras Públicas Atolia Hiraknei e a minha visita da Huluk ba e edifício B Timor-Leste EP, a foi assumi cargo nessa Ministro Obras Públicas, onde substitui Ministro Salvador Pires e a terça-feira semana né. E a visita né Abel Pires lá ao encontro com a Comissão Executiva BTLEP, o dirigente Sira. Governante né aprecia o serviço BTLEP durante né, no promete se certifica instituição refere, ba serviço dia durante tempo calamidade. Ao barro hoje tive rua. Primeiro ato foi conhecer, mas segundo ano passado congratulação. Lá hoje ba ser né serviço dia agora, né bem macusi banco EDB HTT, mas bem lilo ba intervenção seria mais sirhalo, ba recuperação impacto se calamidade. Até na conta que é 4 de abril de Ancutup, aí tem a instalação B, MOS, Barak, Maknaxo. Mas dentro de Fulan Rua, BTL consegue recuperar outro. Aí daí merece a precisão e a colher não será para onde o Ministério se atribui certificado para cada pessoa que me envolve e esforço tomado. Presidente B Timor-Leste EP Carlos Peloy Hateten e a visita ministro né. Parte BTL relata com a basira no serviço durante né. Liu investimento nebe agora da down sira halo hela ho parceiro desenvolvimento. Ami update oga relata a via de sira balon nebe que durante ne talo tinan koto ki tinan dene e baoen ita talo sai data ita update informação sir nebe tin ministro sir liu ministro liu liga ba investimento sir nebe ki talo ho o tin parceiro sir desenvolvimento. E, por exemplo, investimento no Bekita Sehalo Hamutuko tem parceiro Banco Mundial e a Balcão Ninha, e o sistema, o projeto integrado B no saneamento e a Balcão, no Beke, e tem um acordo com o Banco Mundial para ser financiar o projeto e incluímos projetos no Beke ADB, ou se financia e a Lautem, e a Bikeke e a Same. Carlos Peloy Hactuir, projeto Rua e Adili, maxi ia rela negociação ho parceiro, anessa Banco Mundial no MCC Rússia Estados Unidos América, no projeto refere se financia Rússia parceiro Sira. Laura da Cruz, Tito Silva, GMN.